dia! Bom dia! Bom dia! Para! Eu tô feliz, gente. Bom dia! Por que eu tô feliz? Porque você tá em Verona. E o que é Verona? A Verona é a terra do onde nasceu o seu nono. Meu bisavô, gente. Aqui, gente, estou em Verona, na terra do meu bisavô. É daqui que a minha família saiu e foi lá pro Brasil. Aí o que eu fiz? Peguei, não vou falar o navio de volta, peguei o avião de volta, né, gente? Ah, e conheci você. Isso. Ai, gente. Que isso? Vê que absurdo, gente, a carinha que ele faz. Então, gente, nós estamos aqui em Verona, né, olha lá. Arena, a famosa Arena de Verona, né? Muito bacana e não é bacana, né? Porque assim, aqui dentro, gente, é um pedaço de história que eles utilizam para fazer apresentações de shows, de teatros, de várias coisas, né? Então, assim, de uma parte é legal, mas de outra não, né? Porque tem sempre aquela falta de preservação de uma história. Hoje o nosso passeio era totalmente ao contrário, viu, gente? Nós deveríamos ter ido para Veneza hoje, só que acabou que, com crianças, gente, Veneza é bem complicado, né? Porque a Alessia é uma que ama água. Ela ama água. E eu acho que não seria fácil segurar ela, né, na mãozinha, segurar ela no carrinho, né? Que ela ia querer mergulhar e eu não ia conseguir ficar tranquila fazendo vlog em Veneza. Se acabasse fazendo um vlog ali, ia ser uma coisa bem, bem rapidinha. A minha mãe foi pra Veneza. Ela foi pra Veneza com meus primos, né? E não sei, se de repente ela fizer alguma filmagem aí, se ela acabar fazendo vlog lá, eu publico aí pra vocês, mas tô achando que não, ela vai fazer mais é foto. Domênico, é a primeira vez que o Domênico está em Verona. Ah, gente, estou muito maravilhado aqui. E ele está encantado. Nossa, é muito bonito aqui. Nossa, porque é muito legal, muito restaurante. Isso porque a gente tá chegando, a gente tá na entrada da cidade ainda, onde tem as mesinhas, onde tem a arena, a gente ainda não entrou mesmo assim no centro histórico. E hoje é domingo, gente, tem um mundo de gente. Nossa, muito. Ele já ficou com vontade de morar em Verona. Ele já ficou com vontade de morar em Verona. Olha lá, gente, quantas pessoas tem aqui. Tem um mundo de gente. Um mundo de gente. Muito legal esses barzinhos aqui. Olha, eu já vim em Verona várias vezes, mas todas as vezes que eu venho é sempre uma emoção muito grande. É aquela coisa, né, gente? Eu acho que é o orgulho mesmo de falar assim, puxa, meu avô saiu daqui, né? Meu bisavô saiu daqui, né? Tipo, a minha origem começou nessa cidade, né? Peraí que minha tia tá chamando minha tia, gente! Minha tia! A minha tia, ela vem sempre pra Verona, que ela é apaixonada por Verona. Adoro! Aqui, gente, é a rua principal do comércio. Olha quanta gente tem, quantos turistas passeando por Verona. Eu aqui na contramão e dando risada pra todo mundo, né? Gente, eu amo os japoneses. Os japoneses estão sempre sorrindo. Eles estão sempre sorrindo. É um povo muito simpático, né, gente? Mas aqui você vê de tudo, do alemão, do espanhol, do português, do inglês, do americano. É gente que não acaba mais. Parada aqui no cantinho pra não ser atropelada, né? Esperando o Domênico, ele entrou na loja de óculos. Ele ama a cidade elegante, cidade como essa, né? O que foi? Ele acabou de ver um óculos. Quanto era o óculos? 520 euros um óculos. Qual era a marca? É Armani. Armani. Depois veio um óculos Armani. Aqui, gente, só loja pobre, né, ó. Só loja de pobre. Ai, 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 ai. Ai, gente. Muito lindo aqui.
Eu consigo, né? A pessoa que não conhece Verona, de vir aqui. Vale a pena, muito. Muito, muito elegante. Muito. É como eu. Elegante. Muito chique. Ele tá sentindo, né? Hã? Então, gente, aproveitando o vídeo aqui de Verona, né? A gente recebe alguns recadinhos assim que as pessoas ou mandam como mensagem, de repente faz realmente um comentário nos vídeos, né? Pediram um abraço do Domênico. Quem é que te pediu um abraço? Manda um abraço aí pra quem quer. Sim. Vamos ver se ele pronuncia o nome corretamente. Isso. E, gente, Tatiana, acho que eu não entendi, mas entendi. Eu estou aqui, hoje estou feliz e mando um abraço para Ana Paula e Alexandre. Alexandre! Ele fala sempre Alessandro, ele falou Alexandre. Para, estou falando. Alexandre e Ana Paula, um abraço grande e um beijo. Também, todo mundo. Também tem a Priscila do Rio de Janeiro. A Priscila também pede abraço para você. Ela vê você nos seus vídeos. Ah, obrigada. Obrigada, gente. Obrigado. Fala o nome dela, Priscila. Priscila? É. Ah, Priscila é outra? Outra pessoa? Priscila é outra. Aqui eles falam Priscila. Oi, Priscila. Eu mando um abraço para você. Aí, obrigada de tudo, né? Pri, eu falei que ia mandar o abraço para você. Tá aí, tá? Próxima vez que você vier em Parma, a gente se encontra, viu, Pri? A Pri é do Rio de Janeiro. Beijo. Um abraço, gente. Gente, olha, não para, é um mundo de gente. É muito lindo. Gente, eu aproveito para falar para você que forse não todo mundo sabe, né, que eu sou napolitano, né? Cidade linda, cidade de praia, o mar. Mas, gente, eu conheço muita cidade aqui na Itália. E hoje eu falo isso, que muita cidade que eu conheci, e acho que Verona, gente. Verona é mais linda. Estou falando sério, gente, porque eu estou encantado, né? Sim. Ah, gente, eu vorrei conhecer Julieta. Olha, gente, Julieta. Eu vou permitir que ele pegue nos peitos da Julieta, tá, gente? Onde? Vamos ver lá que vai pegar nos peitos da Julieta. Missão impossível na cidade de Verona é você tirar uma foto ao lado da estátua de Julieta, pegando nos peitos dela, viu, gente? Você não sabe, diz a lenda que quando você vem a Verona, você tem que pegar nos peitos da Julieta, que você voltará novamente à cidade de Verona. Tem um mundo de gente. Esperava comigo, né? Eu já ia dar o fora, gente. Eu já tava falando que era a sacada onde Rabunzel jogava as tranças. Ai, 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 ai. Olha lá, gente. Todo mundo querendo pegar nos peitos essa mulher, ó. Olha lá. Ó, todo mundo pegando nos peitos da Julieta. Domênico ali, doido pra pegar nos peitos da Julieta. Pega nos peitos, Julieta, dá um apertão, hein? Todo mundo, ó. Vai, Mimo! Vai. Allora, raccontami. L'emozione di prendere... Oh, tô falando italiano. Domênico, fala pra mim, qual foi a sensação de ter pegado nos peitos da Julieta? Ah, gente, tá suado. Tá suado porque... agora é a mania que é quente. É, agora não lavar mais essa mão. Com a semana, porque você pegou nos peitos da Julieta, tá? Eu acho que ela é gostosa. Ela gostou, né? Ela é gostosinha. Ah, ela é gostosa? Muito. Peito é duro, né? Muito. É rígido, é duro. Ai, soda. Todo mundo querendo pegar os peitos da Julieta. Olha aqui, gente, a casa da Julieta. Olha o mundo de gente, né? Se você não
assisti um filme ainda chamado Cartas para Julieta. Assista. O filme ele foi uma parte do filme que foi gravado aqui. Você vai ver bastante detalhe da casa. Olha os muros, gente. Uma pichação. Isso eu não acho legal, mas tudo bem, faz parte da história agora da casa, né? Aqui, gente, ó, tudo escrito, declaração de amor, chiclete mastigado junto, sabe assim, o casalzinho mastiga junto, ataca junto. É uma coisa, olha, todo mundo pichando aqui, ó. Aqui, gente, a fila para tirar a foto, para subir na Torre de Lamberti. Ó, lá em cima, ó. Dali, ó, se vê Verona todinha do alto. Ó, gente, tá cheia de alemã com os vestidos, né, tradicionais, ó. Muito legal. E aqui, gente, chegamos na parte onde se vê a cidade de Verona toda do alto, ó. Aqui é a parte do Castelo San Pietro, Torricelli. E aqui, gente, olha que visão maravilhosa que a gente tem. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da cidade de Verona, porque ele gostou. Muito demais. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Que ele gostou. Ah, eu espero que você gostei do vídeo. Gostei de mim. Então é isso, demais, gente. De mim. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço para todo mundo. Tchau.